Eu apresento esta pauta, um requerimento que certamente Vossa Excelência tem sido um dos maiores defensores e, através da comissão que preside, tem ardorosamente solicitado à Câmara dos Deputados a apreciação do marco civil da internet. A cada dia é mais vexatória a nossa posição perante organismos internacionais com relação da leniência do Congresso Nacional de analisar esta matéria, que já foi amplamente discutida na Câmara dos Deputados através de comissão especial, de comissões técnicas, e que está pronta para a pauta, e de forma estranha, poderia justificar desta feita, não há, da parte da Câmara dos Deputados, a determinação de trazer a deliberação do plenário. Eu trago, com apoio de Vossas Excelências, um requerimento para trazer para o Senado a discussão. E, não obstante, a matéria está parada, até para demonstrar ao país que o Senado não vai ficar leniente, repito-me, com esta matéria. E que, tão logo chegue à casa, nós já estaremos com a instrução, digamos assim, feita. Já estaremos avançados para deliberar. Por isso, esta é uma comissão de mérito, é na CCT que nós vamos aqui fazer um amplo debate sobre esse marco civil que regula a zona cinzenta da comunicação no mundo hoje, globalizado, da maior comunicação no mundo globalizado. E aí, para tanto, eu peço que Vossas Excelências aprovem uma audiência pública trazendo o presidente da Anatel, o secretário de Telecomunicações do Ministério das Comunicações, o diretor da Abert, o presidente do Facebook Brasil, o Instituto de Defesa do Consumidor, o relator do projeto 2126, que é o deputado Molon, o secretário de Assuntos Legislativos do Ministério da Justiça, o Cindy Telebrasil, o Abranet, a Fundação Getúlio Vargas e o diretor-presidente do Núcleo de Informação e Coordenação do .com.br. São duas audiências para a instrução dessa matéria, senhor presidente. É a justificativa do projeto, do requerimento. Próximo, presidente. Com a palavra o senador Luiz Nunes. Senhor presidente, eu apoio enfaticamente a iniciativa do senador Vital do Rego, porque realmente esta matéria na Câmara dos Deputados ela foi exaustivamente instruída, não é? O relator, o deputado Alessandro Molon, fez um belíssimo trabalho, ouviu todo mundo que tinha que ser ouvido e tomou algumas opções. E uma opção importante que ele tomou e que está gerando a maior celeuma é a questão da liberdade, neutralidade da rede, neutralidade que opõe os internautas às empresas de telecomunicação. Então, e é isso que está impedindo a deliberação na Câmara. Quer dizer, é algo que tem que ser discutido às claras e tem que ser deliberado. De modo que eu acredito que essa iniciativa do senador Vital do Rego, eu acredito que ele tem uma enorme relevância política, porque acrescenta um elemento de pressão política para que essa matéria seja decidida pela Câmara e possa depois ir ao Senado, porque o relator da matéria, o deputado Molon, apresentou um substitutivo que deverá voltar para o Senado. O que não pode é essa matéria, desta importância, né, ficar aí pendente de deliberação. Não é possível. Eu, como usuário desses serviços, eu, além de legislador, eu acho que estou no meu direito de ver o Congresso decidir sobre isto, né? Mas que lado vai ficar o Congresso nessa história? Senhor presidente, só para fazer um adendo e uma tentativa de colaborar na explicitude da matéria, numa linguagem médica, o senador Aloísio foi na jugular ou na carótida, na descendente anterior do projeto. O problema é exatamente a neutralidade da rede. Agora, tem que interfere
de forma tão vital no andamento do projeto que simplesmente não se vota na Câmara e somente trazendo a matéria para a Comissão de Ciência e Tecnologia do Senado é que nós poderemos criar, inclusive, uma colaboração, senador Aloysio, para que a Câmara possa ter um indicativo do Senado como pensa sobre esta matéria também da neutralidade da rede. As discussões, as audiências públicas vão certamente dar um norte, né, sobre essa discussão. Às vezes é mais prático, senador Vital, ficar neutro, né? Os interesses se contrapõem e às vezes é mais fácil ficar neutro. Às vezes falta coragem ao Congresso, né? Pois de tomar algumas decisões tanta polêmicas. Tanta coisa irrelevante, né, com regulamentação de profissão disso, daquilo. E esse é um tema que está aí, que precisa ser resolvido. Eu acho que nós temos que ter coragem, né, senador Luiz, de tomar algumas decisões. E pode deixar, eu acho que nós temos que tomar essa decisão, sim, senador Vital. E parabéns pelo requerimento, né? Então, em votação, o requerimento do senador Vital do Rego. Aprovado.